Bolsonaro, aqui, Bolsonaro. Mito, aqui, meu querido. Turismo, me ajuda, Bolsonaro, por favor. Dá espaço, dá espaço. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Só pelo Bafra vai ter emprego, meu. Só pelo Bafra vai ter emprego, meu. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.